alunos do segundo ano. Hoje estudaremos matemática, aula 2, terceiro bimestre. E para a aula de hoje, vocês precisarão pegar a apostila do terceiro bimestre, caderno, lápis e borracha. Então, peguem a apostila do terceiro bimestre, caderno, lápis e borracha. Estou esperando. Já pegaram a apostila do terceiro bimestre? Então abram na página 316. Página 316. Já encontraram página 316? Então observem. Na página 316 há um joguinho. Não faremos este joguinho neste momento. Página 317. Abram na página 317. Não faremos página 317, porque seria o registro dos pontos do joguinho. Como não fizemos o joguinho, não faremos página 317. Mas estudaremos, faremos atividades da página 318. Abram na página 318. Vamos aprender como esse joguinho funciona. Qual é a matemática desse joguinho? 318. Já encontraram? Então vamos começar. Situação problema 21. Esse joguinho se chama 21. É um joguinho formado por cartinhas e em cada cartinha há um número. Ganha o joguinho a criança que retirar as cartinhas e somar o número 21. O que significa isso? As crianças podem retirar várias cartinhas, mas ela só ganhará o jogo quando ela somar e ela perceber que ela encontrou o resultado 21, que a soma de todos os números das cartinhas é igual a 21. Número 1. Observe as cartas dos quatro jogadores em uma das rodadas do jogo. Participaram do jogo o Gabriel, a Júlia, o Leonardo e a Isabela. O Gabriel retirou as cartinhas de número 6, 7 e 8. A Júlia retirou as cartinhas de número 9, 10 e 1. O Leonardo retirou as cartinhas de número 5, 10 e 5. A Isabela retirou as cartinhas de número 2, 3, 4 e 10. Agora responda: quem ganhou essa rodada do jogo? Não sabemos, mas iremos descobrir fazendo continhas no caderno. Então, abra um caderno. Lá existe bastante espaço para copiar e responder as continhas. Junto comigo no caderno. Abriram o caderno? Vamos somar os números das cartinhas do Gabriel. Então vamos lá. Sinal de mais 6 mais 7 mais 8. Passem o traço, separem casa da unidade, casa da dezena. Copiaram a continha? Parabéns para quem já copiou junto comigo. Para quem não copiou, enquanto eu desenho as unidades, copiem a continha. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
mais 8. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Lembrando que vocês não precisam copiar os cubinhos. Os cubinhos estão aqui para nos ajudar a pensar, a somar. Então, vamos somar 6 mais 7 mais 8. 6 mais 7 mais 8. Contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Que legal! O Gabriel fez 21 pontos. E vocês sabem o que significa esse número 21? Significa uma unidade e duas dezenas, duas barrinhas de 10. Sabe o que faremos? Um ficará na casa da unidade. E esse número 2, ele vai pular o murinho. Ele vai lá para a casa da dezena, porque ele representa duas barrinhas de 10, duas dezenas. Ah, mas eu vou separar essas dezenas? Vou separar as dezenas, vou separar os dois conjuntinhos de 10 e trocar por barrinhas. Contem comigo, me ajudem a separar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vou separar um conjuntinho e vou trocar esse conjuntinho por uma barrinha de 10 e vou levar lá para casa da dezena. Ah, mas lá na casa, mas aqui a gente tem outro conjuntinho de 10. Contem comigo, vamos separar, porque há duas dezenas na casa da dezena. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vamos pegar esses cubinhos, esse conjunto de 10 e trocar por uma barrinha de 10, a outra barrinha de 10. E o que temos lá na casa da dezena? Duas dezenas, duas barrinhas de 10. Vamos somar? 2. Ah, não tenho nada para somar com essas duas dezenas. Então, com quanto ficamos? Ficamos com 2. Isso significa que o Gabriel fez 21 pontos. Copiaram a continha? Vou apagar a conta para pensarmos nos próximos cálculos, nas próximas contas. Não se esqueçam, sempre escrevam junto comigo. Vamos descobrir quantos pontos a Júlia fez. Vamos somar 9 mais 10 mais 1. Escrevam 9, 9 mais 10 mais 1. Passando o traço, separando casas. Unidade, dezena, sinal de mais. Vocês já montaram a continha? Se montaram, parabéns. Para quem não montou, copie enquanto eu faço os cubinhos. 9 unidades. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9. Aqui eu não tenho nenhuma unidade e aqui temos uma unidade. O que faremos agora? Vamos somar. Contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Formamos um conjunto de 10.
formamos um conjunto de 10. Isso significa que formamos uma dezena. Sabe o que faremos com esta dezena? Vamos trocar por uma barrinha de 10. Vamos pegar tudo isso que existia lá na unidade, vamos trocar por uma barrinha de 10, uma dezena. Então, já vamos trocar por uma barrinha de 10 e levar lá para casa da dezena. Levamos uma dezena, levamos uma barrinha de 10. Ah, e como é que ficou a casa da unidade? Sem nada. Pegamos todos os cubinhos, os 10 cubinhos, e trocamos por uma dezena. Então, sem nenhuma unidade sozinha. Não temos nenhuma unidade na casinha da unidade. Trocamos por uma barrinha de 10 e levamos lá para a casa da dezena. E o que existe lá na casa da dezena? 1 mais 1. Ah, uma dezena mais uma dezena, que já existia nela. Então, vamos somar? Uma barrinha mais uma barrinha, duas barrinhas. Uma dezena mais uma dezena, duas dezenas. 1 mais 1, 2. A Júlia fez 20 pontos. Essa foi a pontuação da Júlia. O que faremos agora? Vou apagar, porque faremos os próximos cálculos. Vamos calcular os pontos do Leonardo. O Leonardo fez 5 pontos, 10 pontos. Ele tirou a cartinha de número 10, depois a cartinha de número 5. Montem a conta. Separem casinha da unidade, casinha da dezena. Enquanto eu desenho cubinhos, você pode copiar a continha. 5, 1, 2, 3, 4, 5 unidades, mais 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5. Lembre-se que aqui eu não coloquei nada porque não temos nenhuma unidade. O que faremos agora? Vamos somar 5 mais 5. Contem junto comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um grupinho de 10, um conjunto de 10. E aí? Vocês se lembram o que deveremos fazer quando temos um conjunto de 10? Quando temos um conjunto de 10, quando temos 10 cubinhos, deveremos trocar por uma barrinha e levar lá para casa da dezena. Porque 10 cubinhos formam uma dezena. E na casa da unidade, não ficaremos com nenhum cubinho, porque trocamos todos os cubinhos que tínhamos por uma barrinha de 10. Então, vou apagar. Lá na casa da unidade, não ficaremos com nenhuma unidade, porque trocamos todos aqueles cubinhos, todas aquelas unidades, por uma dezena, uma barrinha de 10. E agora, lá na casa da dezena, a barrinha de 10 que trocamos e que pulou o murinho, mais uma dezena que já estava lá na casa da dezena. Uma dezena mais uma dezena, duas dezenas. 1 mais 1, 2. 20. Isso significa que o Leonardo fez 20 pontos. Já copiaram a conta? Fizeram junto comigo. Então, apagarei a conta. Vamos calcular agora os pontos da Isabela. A Isabela fez 2 pontos, retirou cartinha com o número 3, retirou cartinha com o número 4 e depois a cartinha com o número 10. Vamos separar. Casa da unidade, casa da dezena. Sinal de mais já está aqui. Então, se você não montou a conta no seu caderno, monte enquanto eu desenho os cubinhos. Duas dezenas, duas unidades. Uma,
Duas unidades. Unidades. Cubinhos, unidades. Três unidades. Uma, duas, três. Três unidades. Quatro unidades. Uma, duas, três, quatro. Quatro unidades. Nenhuma unidade. O que faremos agora? Vamos somar todas as unidades. Duas unidades mais três unidades mais quatro unidades. Dois mais três mais quatro. Contem comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove unidades. O número nove ficará na casa da unidade. Não formamos grupinho de 10, não formamos conjuntinho de 10. Ficamos com 9 unidades. E na casa da dezena, uma dezena, havia uma barrinha de 10. Então continuamos com uma dezena, uma barrinha de 10. A Isabela fez 19 pontos. Montaram a continha? Fizeram junto comigo? Então eu vou apagar. E a gente vai pensar. Quem será que ganhou esse jogo? Pensem bem. O jogo se chama 21. Ganha o jogo a criança que formou 21 pontos com a soma das cartinhas. O Gabriel fez 21 pontos. Então agora você volta lá na sua apostila. E lá no retângulo, no espaço, você vai escrever Gabriel. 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 Escrevam Gabriel, rapidinho. Já escreveram, Gabriel? Então vamos agora para a atividade número 2. Agora é a vez do Raul. Observe as cartas que ele recebeu no início do jogo. Ah, então Raul recebeu a cartinha de número 7 e a cartinha de número 5. Vamos descobrir quantos pontos o Raul fez. Ah, então eu vou montar a continha aqui do lado. Vocês podem montar essa continha, cabe na apostila. Podem montar do lado. 7 mais 5. Passem o traço. Separem unidade, dezena, sinal de mais. Enquanto vocês montam a continha, vou desenhar as unidades. 7 unidades. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, mais cinco unidades. Uma, duas, três, quatro, cinco. E o que faremos agora? Vamos somar. Sete mais cinco, sete mais cinco. Contem comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Ah, o Raul fez 12 pontos. E agora, o que que a gente faz com esse número 12? O número 2 é unidade, vai ficar na casa da unidade. Esse número 1 é dezena, representa um conjuntinho de 10. Ela vai pular o murinho, vai lá para casa da dezena. E eu só vou separar aqui os cubinhos para trocar por uma barrinha de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, vamos separar. Já vamos trocar. Vamos ilustrar a nossa continha. Ah, e lá na casa da dezena, uma dezena, uma barrinha de 10. Uma dezena. Não tenho nada para somar,
Continuamos com uma dezena e duas unidades, 12. Fizeram a continha? Ah, então eu vou escrever aqui o número 12. Ele fez 12 pontos. Já escreveram? 12. Ah, mas eu vou fazer uma pergunta para vocês. 12. Com 12 pontos, o Raul ganha o jogo? Não, o Raul não ganha o jogo com 12 pontos. Quantos pontos ele precisa fazer para ganhar esse jogo? 21. Ah, então eu tenho uma ideia. Coloquem esse número 12 na cabeça e contem comigo. Vou contar até chegar no 21. Vou contar. Vamos descobrir quanto falta. 12 na cabeça. 12, 12, 12, 12, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Chegamos no 21. Ah, isso significa que o Raul precisa tirar quanto? Qual quantidade? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, isso significa que o Raul precisa ter mais 9 pontos para ganhar esse jogo. Ah, então, agora todos vocês junto comigo na página 319. 319. Que cartas ele precisa sortear para ganhar essa rodada? O que a gente descobriu? Que o Raul precisa fazer 9 pontos. O Raul precisa fazer 9 pontos. Se o Raul for muito sortudo, ele logo pega a carta com o número 9. Ah, mas e se o Raul não for tão sortudo assim? Ah, o Raul também pode pegar uma cartinha com o número 8, uma cartinha com o número 8 e outra cartinha com o número 1, porque a gente sabe que 8 mais 1 é igual a 9. Assim, o Raul ganha o jogo. Podem copiar. O Raul poderá retirar uma cartinha com o número 9 para ganhar o jogo. Agora, se ele não retirar a cartinha de número 9, ele pode retirar a cartinha 8 mais 1. Já escreveram? Então, passaremos agora à atividade número 3. No início do jogo, Pietro recebeu as seguintes cartas. Ah, e o Pietro recebeu a cartinha 3 mais 10. Ah, então vamos somar quanto que é 3 mais 10? Aqui no cantinho mesmo. 3 mais 10. Passem o traço. Unidade, dezena. Três unidades. Uma, duas, três. Ah, não tenho nenhuma unidade para somar. Então, com quantas unidades ficaremos na unidade? Apenas três. Três unidades. Três. E na casa da dezena? Uma dezena. Isso significa que o Pietro fez 13 pontos. Ah, e agora? Ele sortiu apenas uma carta e já ganhou a rodada com 21 pontos. Que carta foi essa? Ah, eu preciso descobrir qual foi a carta que o Pietro sorteou. Gente, ele tirou uma cartinha só. Com uma cartinha, ele já ganhou o jogo. Então vamos pensar. Vamos descobrir. Guardem o 13 na cabeça e contem comigo. Contem comigo quanto falta para chegar no 21. A quantidade que faltar é a quantidade que ele tirou. 13 na cabeça. 13, 13, 13. 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21. 21. Ah, já chegamos no 21. Vamos contar quanto falta para chegar no 21? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Significa que o Pietro retirou a cartinha de número 8. Ah, então o Pietro retirou uma cartinha só, a cartinha de número 8, e conseguiu ganhar o jogo. Pensem assim, coloquem 13 na cabeça: 13, 13, 13, 13, 13. 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21. Completou 21. E que quantidade é essa mesmo? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Desenhe a cartinha e escreva o número 8. Seria possível ou impossível Pietro ganhar o jogo sorteando a carta número 4? Ah, não seria possível. Não iria adiantar nada ele sortear a carta de número 4. Ele precisava de 8. 8 pontos, porque 13 mais 8 é igual a 21. Ele precisava da cartinha de número 8. Não adiantava nada ele tirar uma cartinha de número menor. Se ele tirar uma cartinha de número menor, ele não ganha o jogo. Já escreveram? Já entenderam? Então passaremos agora a página 320. Ampliação dos saberes. Hora de resolver problemas. Diversos quadrados mágicos foram encontrados em várias partes do mundo desde sua descoberta. No entanto, todos eles obedecem a uma regra principal. A soma em todas as linhas horizontais, verticais e diagonais deve ser sempre a mesma, por isso é chamada de soma mágica. Dos quadrados mágicos apresentados a seguir, qual deles não apresenta a soma mágica igual a 15? Ah, utilize esse espaço para registrar os cálculos necessários. Então a gente vai ter que fazer continha e descobrir qual é o quadrado mágico que não tem soma, resultado igual a 15. Vou apagar tudo isso da minha tela para a gente ter espaço para fazer continha. Se você quiser, pode continuar usando o seu caderno. Hoje vamos apenas fazer contas na posição vertical, em pé, e já vamos conseguir descobrir qual quadrado não é mágico. Então vamos lá, vamos somar 8 mais 3 mais 4. 8 mais 3 mais 4. Sinal de mais. Unidade. Dezena. 8 unidades. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mais 3 unidades. Uma, duas, três. Mais 4 unidades. Uma, duas, três, quatro. Vamos somar? 8 mais 3 mais 4. Contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ai, deu 15. 15, 5 unidades e uma dezena. 5 ficará na casa da unidade, porque são essas 5 unidades.
Agora o grupinho de 10. O grupinho de 10, vou trocar por uma barrinha de 10 e vai lá para casa da dezena. Vai pular o murinho, uma dezena, uma barrinha de 10. Uma dezena, não tenho nada para somar com ela. Continuamos com uma dezena. 15. Então, somamos 8 mais 3 mais 4 e encontramos 15. Agora vamos fazer 1 mais 5 mais 9. 1 mais 5 mais 9. Sinal de mais, separando. Unidade, dezena. 1 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5, mais 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Contem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 5 vai ficar na casa da unidade. 5 unidades ficarão na casa da unidade. E uma dezena vamos trocar por uma barrinha de 10 que vai pular o murinho. E vai lá para casa da dezena, uma barrinha de 10, uma dezena. Uma barrinha de 10, uma dezena. Não tenho nada para somar com ela. Continuamos com uma barrinha de 10, uma dezena. E que número encontramos? Encontramos o número 15. Isso significa que somamos, somamos, estamos encontrando o número 15. Agora vamos fazer 6 mais 7 mais 2. Sinal de mais. 6 mais 7 mais 2. Passem o traço. Separem unidade, dezena. 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6 mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 2. 1, 2. E o que faremos agora? Somaremos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Deu 15. 5 unidades que ficarão na casa da unidade. Vou separar as 5 unidades que permanecerão na casa da unidade. E uma dezena que vou trocar por uma barrinha de 10. E vai pular o murinho e vai lá para a casa da dezena. Pulou o murinho, uma dezena, uma barrinha de 10. Quanto temos na dezena? Uma dezena. Não temos mais nada para somar com ela, uma dezena. Todas as nossas somas, encontramos o resultado 15. Todas as somas, encontramos o resultado 15. Então, esse quadrado continua sendo mágico. Não faremos todas as continhas, porque eu tenho certeza de que esse quadrado, nesse quadrado, em todos os resultados, são 15. Mas agora, vamos pensar no próximo quadrado mágico.
Escrevam comigo. 2 mais 7 mais 6. 2 mais 7 mais 6. Passando o traço, somando, separando em unidade e dezena. 2 unidades, uma, duas. 7 unidades, uma, duas, três. 4, 5, 6, 7. Mais 6 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos somar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. 5 unidades e uma dezena. Vou separar as unidades permanecerão na casa da unidade e a dezena vou trocar por uma barrinha de 10. Ela vai pular o murinho e vai morar lá na casa da dezena, uma barrinha de 10. Não tenho nada para somar com ela, continuamos com uma dezena. E agora, vamos observar. 2 mais 5 mais 1. 2. Não, é 9, não estava enxergando direito. 9 mais 5 mais 1. 9 mais 5 mais 1. Vamos separar unidade, dezena. Passar um traço para separar as contas. Enquanto vocês copiam, vou desenhando os quadradinhos. 9 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais 5 unidades. 1, 2, 3, 4, 5. Mais uma unidade. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Isso significa que a gente tem 5 unidades e uma dezena. Vou separar as 5 unidades que ficarão na casa da unidade. Vou pegar esta dezena, trocar por uma barrinha de 10 e levar lá para casa da dezena, uma barrinha de 10. Na casa da dezena não tenho nada para somar com ela, continuamos com uma dezena. 15. Até agora, todas as somas estão dando resultado 15. Vamos descobrir resultado da próxima continha. 4 mais 3 mais 8. Vamos somar. 4 mais 3 mais 8. Passem o traço. Casa da unidade. Casa da dezena. Enquanto eu desenho, você monta a conta. Uma, duas, três, quatro unidades. Mais três. Uma, duas, três. Mais oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos somar? Contem comigo. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deu 15 novamente. 5 na casa da unidade, porque são 5 unidades e uma dezena vai para casa da dezena. Vou trocar por uma barrinha de 10. Porque é uma dezena,
Grupinhos de 10, barrinhas de 10 devem ficar na casa da dezena, uma barrinha de 10. Não tenho nada para somar com ela, uma dezena. 15. Em todas as somas do segundo quadrado, em todas as somas verticais, encontramos a soma 15. Então, soma 15 até agora. Somamos todos os números na posição vertical e encontramos 15. Somamos todos os números na posição vertical e encontramos 15. Vamos ver o que acontecerá agora quando somarmos os números do terceiro quadrinho. Juntos comigo. 8 mais 3 mais 4. 8 mais 3 mais 4. Enquanto vocês montam a conta, eu vou desenhar os cubinhos. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais 3. 1, 2, 3. Mais 4. 1, 2, 3, 4. Vamos somar? 8 mais 3 mais 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Deu 15. 5 unidades ficarão na casa da unidade. Uma dezena vai pular o murinho, vai para a casa da dezena. Mas primeiro eu vou separar as 5 unidades. E agora eu vou separar a dezena, que nós vamos trocar por uma barrinha de 10. Uma dezena, uma barrinha de 10, que vai pular o murinho e vai morar lá na casa da dezena. Uma dezena, uma barrinha de 10, não temos nada para somar com ela. Continuamos com uma dezena. Até agora, tudo está dando certo. Vamos ver as próximas somas. 1 mais 7 mais 9. 1 mais 7 mais 9. Enquanto vocês montam a conta, eu desenho cubinho. 1 unidade, 7 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mais 9 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos somar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ai, deu 17. 7 vai ficar na casa da unidade e 1 vai para a casa da dezena. Ah, então vou separar 7 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vai ficar na casa da unidade. Ah, e agora? Esses 10 cubinhos vamos trocar por uma barrinha de 10, uma dezena que vai pular o murinho e vai morar lá na casa da dezena. Uma dezena, não tenho nada para somar com ela. 1. Ah, olha, gente. Esse quadrado, o último quadrado, não é mágico. Sabem por quê? A soma deu 17, mas continuaremos, faremos a última continha. 6 mais 5 mais 2. Vamos ver. 6. 6. Mais 5, mais 2. Passem o traço. Unidade, dezena,
Sinal demais. Enquanto vocês escrevem, eu desenho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Mais cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Mais duas. Uma, duas unidades. Vamos somar? Contem comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Deu 13. 3 unidades e uma dezena. Ah, eu já vou separar. 3 unidades ficarão na casa da unidade. A dezena, os 10 cubinhos eu vou trocar por uma barrinha de 10 e vou levar tudo lá para casa da dezena. Uma barrinha de 10. Vai pular o murinho, uma dezena, uma barrinha de 10. Pulou o murinho, foi lá para casa, dezena 1. Não tenho mais nada para somar com ele, 1. Então, na casa da unidade ficarão 3 unidades, 3 unidades, e na casa da dezena apenas uma dezena. Ah, então esse quadrado aqui ele não é mágico, porque nessa soma 6 mais 5 mais 2. 6 mais 5 mais 2 é igual a 13. 1 mais 7 mais 9. 1 mais 7 mais 9 é igual a 17. Então a gente vai fazer um X. Esse quadrado ele não é mágico. As somas não foram todas iguais. Lembrando que os chineses eles somavam todos os números em todas as posições. Vertical. Em pé, horizontal, deitada e diagonal, linhas cruzadas em X. Hoje nós fizemos apenas as continhas na posição vertical, em pé, porque seria muita continha e vocês ficariam muito cansados. Essa foi a aula de hoje. Um grande abraço, façam as continhas, tirem foto. E mandem para mim. Até a próxima aula!